Aqui, turma, estamos com uma Duster e esse carro vem apresentando um barulho logo pela manhã, logo frio. Faz o jogo pro outro lado. Show. Então vamos desmontar. E aí? Vocês estão? Vamos de pepino? Então vamos. Pepinão aí pra gente hoje. Renault Duster, motor 2.0, 16 válvulas, aquele F4R. Fizemos alguns serviços dele no Talento. E agora ele está entrando pra gente fazer um barulho quando liga de manhã, principalmente frio. Aí achamos que era a polia do compressor, achamos que era a polia da direção hidráulica. Então vamos desmontar, acompanhe. Obrigado vocês que vêm me curtindo, obrigado vocês que vêm à minha oficina, que estão sempre aí me apoiando, pedindo mais vídeos, e a gente procura fazer o melhor para vocês, tá? Nesse momento vai sair o nosso contato para vocês poderem chegar aqui e poderem estar encontrando serviço de qualidade, beleza? E vamos para cima, curtam, compartilhem, se inscrevam no canal, ative o sininho para sempre estar chegando as notificações. Bora resolver! Então vamos iniciar a montagem. Como a gente já pega bastante esses defeitos, a gente já tem logo os procedimentos, tá? Esse carro aqui, pelo que nós estávamos vendo, alguma oficina trocou a correia Poliver, tá? Parece que botou nova ali a correia. Vamos esperar ele tirar para a gente tentar mostrar. Mas não adianta, se você não trocar o conjunto, ele não dá certo. Parece que uma peça já velha com a outra nova, acho que elas ficam brigando entre si. Quem pode mais, quem é mais valente, e acaba não casando o serviço. Então assim, já trocaram, o cliente já chegou aqui com a nota, tudo, quando a gente falou para ele que tinha que trocar, ele, não, mas já troquei, aí começa aquela indagação e aquela indignação, né? Poxa, já comprei isso, tal. Então, vamos iniciar o processo ali. Para vocês já ficarem a par do que acontece, é isso aqui, ó. Fiquei logo de manhã, antes de vir para a oficina, os meninos abriram e eu já fui lá buscar. O código para esse carro aqui é esse aqui, ó. 117, né? Ou 1172-097-32R. Que vem no kit. Correia novamente. O fabricante, ela não deixa saber quem é o fabricante, né? Ela bota o selo dela. Identificação dela. Vem junto hoje o rolete novo também, tá? Original. E vem. A única coisa que eu gosto da Renault são essas coisas assim. Vem até a arruela, tá? Então vem a arruela para colocar no rolete ou no esticador, e vem o esticador ou tensionador como queira. Beleza? Zero bala. Aí com isso você consegue ter um serviço eficiente e parar com esse barulho. Então, bora desmontar. Turma, tem hora que a gente tem que trabalhar com o original, tá? Uma Renault Duster, que está tendo problema de barulho na correia, precisamos trocar o esticador. O original vem a correia, o tensor e o rolete, tá? Então aí fica mais fácil a gente poder entregar qualidade para o cliente. Bora! Bom, tirando a correia, e é grande, e realmente o cliente nos falou a verdade. A correia é nova. Beleza? Vamos agora tirar o esticador.
E aí vamos provar para ele que o processo tem que ser os dois, tem que ser o conjunto. Vou pegar um pedacinho de sujeira ali, não é não. Não ajuda muito. Oi? A Renault não ajuda muito não, a Renault. Ela não trabalha com a gente não. Ela não é nossa amiga. Agora a cliente, ela pelo menos é, porque ela confia na gente. Se eu trazer isso pra cá, ela não é nossa amiga também. Mas ela gosta da gente. E se tivesse no mar, teria se afogado. Bom, tá aqui o esticador. É bem usado já. Bem usado. Pô, estamos tranquilos. Vamos seguindo. Vou botar ele aqui. Correia, vou ver o cliente que ele vai fazer, porque a correia realmente é novinho. Muito zero. Vamos iniciar a montagem. Essa arruela daqui, né? Só para confirmar, essa arruela daqui ou é daí? Não é daí? Daqui. É que já vem montado já. Já vai montar. Então, beleza. Então, vamos seguindo no processo. Turma, barulho zero. Será que a cliente vai gostar? Bom, então agora vamos aqui fazer o seguinte, vamos andar com ele. Eu tenho que comprar umas peças para um carro, vou pedir autorização para o cliente. Para todo mundo eu peço autorização, vocês têm que ir lá assinar um termo para eles poderem andar com o carro, porque Rio de Janeiro tá perigoso. Então vamos dar uma volta e ver se ficou tudo legal. Valeu? Um grande abraço, até o próximo vídeo.